cidades e é uma cidade, sabe? Eu morava lá, mas assim, Belford Roxo não é... Como é que eu posso dizer? Não é um Alphaville, entendeu? Belford Roxo é uma cidade ali. Pra quem um bairro? É, um bairro de classe baixa, classe média ali. Uhum. É. E aí você morava com seus pais? Morava com meus pais, isso. Até quando, até assim? Casar. Até casar? Até casar, você é. Tem quanto tempo que você casou? Esqueceu? Gente, eu sou péssima com isso. Não, meu marido que sabe. Tem mais de um ano. Pronto. É isso, tem mais de um ano. Não, gente, eu completei um ano de casada em... Outubro? Ou setembro. Você sabe que ela tá te olhando pra você falar, né? Eu casei dia 29 de outubro. Eu casei dia 29 de outubro. Então tá tem certo. Um ano e... Alguns meses, é. 4 meses. Gente, eu sou muito ruim com data, sério. Eu só lembro do meu aniversário mesmo. Sério? Sério. Que foi ontem, no caso, que né? Foi ontem! Muito obrigada. Gente, como é que foi seu dia ontem? Que eu vi que vários badalados. Assim, eu amo fazer aniversário, sabe? Você gosta de festa? Eu amo, adoro. Ao contrário do meu marido, ele detesta festa. Ele não gosta. Mas assim, pra mim, aniversário, tipo, eu vou comemorar até o dia 31 desse mês. Meu aniversário, ele dura até o final do mês, sabe? Igual o shake árabe. Mas eu começa amo. Quando? Começa ontem? Começa no dia. E aí, tá. Acaba no último dia do mês. Tá bom, entendi. Amei. É meu aniversário, é. Amei. E ontem, assim, eu acordei, meu marido fez um café da manhã lindo, me deu aquele negócio de flor que vem no... Num negócio redondo, que é na caríssimo caixinha, aquilo, né? Garota. Eu pensava que aquilo ali ia R$50. Amor. Menina, que caríssimo. É uns 400. Flores, rosas. 400, eu não vou nem falar o nome da marca, né, porque não estão pagando nada. Enfim. Uma coisa linda. Mas aí vem fez... no negócio. Não, vem amiga, no... aqueles uma caixa redonda, isso. Vem numa caixa redonda. Vem na caixinha, um cheiro maravilhoso. Lindo, romantiquíssimo. E ali, almocei em casa mesmo, porque eu dia em casa, à noite fui pra igreja. E eu jurava que ia ter uma surpresa pra mim após o culto, né? Aí eu saí da igreja assim, tinha nada. Acabou com a minha expectativa. Eu cheguei em casa, tinha uma surpresa lá, todo mundo. Ai. Minha família, ai, foi lindo. Eu amei. Vi as fotos, você entrando em casa. Sim. Mas você tava com um cara que tava esperando mesmo, assim, eu queria não, essa surpresa. Olha se não só. É verdade. Sim, eu falei com meu marido, se não tiver, o divórcio vem. Porque, assim, eu amo. Gente, eu tava com muita expectativa, de verdade, de receber uma surpresa. E aí, quando eu cheguei em casa, assim que eu cheguei, eu abri meu portão, eu vi minha piscina e tinha balões. Ah, entregou. Já estragaram a surpresa ali, né? É tipo a pessoa fazer festa pra você, todo mundo deixar o chinelo na tua porta. Entendeu? Esse meme, já vi. Aí eu, caramba. Aí eu vi lá um monte de balão, aí eu falei, ué, Diogo, que negócio é esse aqui de bola rosa dentro da piscina? Aí vocês chegaram juntos. Chegamos juntos da igreja. Aí quando abri a porta, todo mundo, vai. Quem é que tava nessa família, só? Tava minha família toda, alguns amigos, pessoal da igreja também. Acabou o culto, o pessoal saiu correndo, foi pra chegar primeiro que eu. E ele tentou dar uma desviada no caminho, assim, pra dar tempo? Não, assim, o que acontece? O Diogo, ele acaba o culto, ele já quer ir embora pra casa. Uhum. E aí eu percebi que ele tava enrolando, tava deixando conversar. Porque acaba o culto, eu quero conversar com todo mundo, né? Eu quero falar com todo mundo. Eu quero abraçar as pessoas pra elas me darem parabéns, que é isso que eu gosto. Se não me der o parabéns, eu fico com rancor de verdade. Assim, então eu paro de falar, bloqueio. Eu te dei parabéns na sua foto. Isso, obrigada. Senão eu não ia vir hoje, não. Tá vendo? É. Ela veio por minha por minha cara. É, porque você mesmo no meu nem tchum. Parabéns. Não. Até obrigada. Dia 31, amor. Obrigada, obrigada. Mas na minha festa só vai você, tá? Tá. Não. Fechado. Não faz isso comigo, gente. Não, eu adoro uma festinha. Muito obrigado por ter assistido até aqui. E se gostou do conteúdo, já se inscreve no nosso canal. Valeu e até o próximo vídeo.